crescendo, criança, adolescente. Você já foi chamado de bonito? Eu só era chamado de simpático e pavão. Só isso. Exótico, quer dizer. Exótico. Simpático e exótico. Tipo isso. Máximo, você tem uma beleza meio exótica. É, diferente e tal. Eu ficava puto. Você tá me xingando. Eu falava, caralho, eu sou um pavão pra ser exótico, caralho. Ai, o Ricardinho é lindo, com os olhos azuis. Ai, mas o Matheus, aquele corpo. Aí olhava pra mim assim. É. Oh, caralho! Não, cara. E na escola que é fogo, né? Porque o japa, o coreano, né? O gordinho. Ah, e você... Os bullying, né? Putz, sofri. Mas você é japonês mesmo. Tipo, tem ascendência. Eu sou mestiço, mas eu sempre tive o olho muito puxado. Puxei muito minha mãe, né? Uhum. E aí eu sempre fui... já tive o apelido de japonês, de japim agora, né? Mas é japonês mesmo, né? Tipo, a sua família. Sim, de Japão. É, então, pelo menos acertavam no Japa, né? Pra mim, falavam todos. China, Japão, Jackie Chan, nunca acertavam. Nunca era coreano. Ô, Coreia! Um dia, um cara, quando eu tava crescendo na minha adolescência, falou assim, ô, Coreia. Eu falei, caralho, brabo. Eu falei, caralho, tu é foda. Vem cá, vamos tomar uma lá.